tinha que marcar uma consulta porque cancelaram novamente a consulta. Já é a segunda vez que eles fazem isso. Aí vão dizer, ah não, é que ela vai ter um compromisso, não sei o quê. Da última vez o médico tirou férias. Pô, se o cara tirou férias, por que que então marcam um horário pra mim, sendo que o cara já tá de férias naquele horário que eles me marcaram? Sacanagem, né, mano? Daí, agora vou falar alguma coisa desse tipo, ó, que a moça acho que teve um imprevisto, aí de boa, né? Mas mesmo assim é foda, né? A gente marca o horário lá e tal. Daí vem alguém, liga pra mim, manda e-mail dizendo que, ó, sua consulta foi cancelada. Aí tem que marcar de novo. E esses carros que andam na faixa na contramão. Isso que dá, né? Ter esse negócio de comprar carteira. Aí um monte de gente que não sabe dirigir direito compra carteira e tá aí, ó, fazendo acidente aí. Acidente aí. Olha lá, você viu isso? Você viu? O cara jogando a garrafinha? Eu filmei, filho. Na cara de pau. Na cara de pau, né? Na cara de pau. Jogando lixo. No meio da rua. É como eu sempre digo. Quem nunca apanhou dessa vida não sabe se defender.